a sessão solene da comemoração do 13 de janeiro, que decorreu na Assembleia Nacional e que terminou há alguns minutos. E durante os discursos da sessão solene, os três partidos com assento parlamentar gabaram-se do posicionamento democrático de Cabo Verde a nível internacional. O MPD centrou o seu discurso nos contributos do partido para a afirmação da democracia nacional. O PAICV falou da necessidade de um estudo mais perspicaz e imparcial do percurso democrático do país. E a UCID diz que 30 anos depois, os discursos políticos continuaram os mesmos e desajustados. Todos os três partidos com assento parlamentar reconheceram o trajeto que Cabo Verde teve como nação livre e democrática. O MPD, partido no governo, centrou o seu discurso no contributo do partido e as suas iniciativas para promover as várias formas de liberdades no arquipélago e a sua intenção de continuar a o fazer. Não havia liberdade de expressão e nem liberdade de imprensa, muito menos pode-se falar da independência dos poderes. O surgimento de um grupo de reflexão em 1990, que tão cedo se transformou num movimento, o Movimento para a Democracia, foi fundamental para que mudanças estruturantes pudessem ter sido impostas, visando a criação de condições para que este povo pudesse perspectivar e viver em liberdade. No entender do PAICV, o percurso de todos os partidos e movimentos emergentes foram ganhos importantes para escrever a história democrática das Ilhas de Cabo Verde. No entanto, ressalta que haverá a necessidade de uma pesquisa imparcial e distanciada da subjetividade política para que a democracia cabo-verdiana seja de referência para o mundo. O processo que nos conduziria a esta data foi, de facto, muito denso, apesar de ter sido relativamente curto, e deveria ser objeto de maior atenção de estudos e reflexões, e até de investigação por parte de personalidades, estudiosos isentos, com o objetivo de partilhar com as várias gerações deste Cabo Verde independente, mas também com o mundo, os meandros da sua virtuosa construção. Já para o CID, 30 anos depois, os discursos políticos em Cabo Verde continuam os mesmos, com debates parlamentares infrutíferos e argumentos partidários que pouco têm a ver com os interesses do país. 30 anos depois, o discurso político dos partidos da bipolarização continua sendo o mesmo, crispado, cristalizado, incongruente, eivado de quase desertações, carregadas de conteúdos ideológicos que em nada contribuem para o afirmar da democracia nas suas vertentes de exercimento da cidadania. Ambas as bancadas gabam-se do posicionamento de Cabo Verde a nível internacional com uma democracia, apesar de jovem, tida como exemplar e de referência, sem deixar de ter em conta que o seu desenvolvimento e robustez é papel fundamental não só das entidades políticas, mas também de todos os cabo-verdianos. Houve também intervenções do Presidente da Assembleia Nacional e do Presidente da República, sobre as quais daremos todos os pormenores no próximo serviço de informação da TCV, o Jornal da Noite.